Estamos nos aproximando das celebrações aí da Páscoa e o nosso Mailson Franca, ele está ao vivo, direto do Centro Pesqueiro, para trazer aí para a gente como é que está o preço dos pescados, né? As vésperas agora da Semana Santa. Camarão, tem o peixinho, tem a lagosta. Tem tudo que você precisa aqui no Centro Pesqueiro. Mailson Franklin, tô vendo uma movimentação bacana, suave e tem qualidade aí, não tem, Mailson? Traz os preços aí, a qualidade dos produtos aí, Mailson. Boa tarde, Fábio Araújo, mais uma vez a todos que assistem ao Plantão Alagoas. Claro, Fábio, aqui tem qualidade de peixe fresco, pescado fresquinho, aqui no Centro Pesqueiro de Maceió, no bairro do Jaraguá. Olha, a Semana Santa chegou, véspera de Sexta-feira da Paixão está chegando. Você ainda que não comprou o seu pescado para comer sexta-feira, o lugar é aqui. Aqui você encontra de tudo, encontra peixe, encontra camarão, encontra sururu, encontra filé de sururu, encontra tudo para você comer na Sexta-feira da Paixão, assistindo o Plantão Alagoas e, claro, comendo aquele ensopadinho de peixe. Estou aqui com a dona Rosana, não é isso? Dona Rosana, boa tarde, dona Rosana, tudo bem? Tudo bem. Como é que tá a venda do peixe? Tá bom, tá começando agora, né? Começando hoje. Começando hoje. É. Quais são os peixes que a população mais procura aqui, dona Rosana? É, cioba, é cavala, pescada, camarão. É. Mostra aí. A cioba é isso. Olha pra aqui, Fábio. Olha o tamanho da... É a cioba. É a cioba. Tá quanto o quilo da cioba? 45. 45. Rapaz, que peixe bonito, dona Rosana. Novinha, ó. Novinha. Olha só, um ensopado, hein? Mostrar aqui pra ele. Isso, mostra aqui ao vivo, dona Rosana. As pessoas que estão em casa têm que ver a senhora vendendo o seu peixe. É aqui, fresquinho. Olha pra aqui, Fábio, que delícia, olha só. É. Cioba, R$45. É. Pescada tem? Tem. Pescada, mostra o peixe. Tem cavala, tem pescada. Pescada de 30. R$30 a pescada. Cavala tá quanto? A cavala tá de 45. Olha que maravilha, que delícia. Ai, que delícia, olha a cavala. Quanto a cavala? 45. 45. Aqui é o quê? Agulhinha preta, já limpinha. Quanto quilo? Tá de quanto? Tá de quanto? Tá de quanto, homem? Tá de... Olha, tá quanto quilo? R$30. Olha aqui, ó. Pacotinho quilo. Vamos lá. Aqui é o quê? Sardinha? Sardinha fresquinha, já limpinha de 20. Quanto? 20. Filé de siri, quanto? Filé de siri, 85. Eita, aumentou, não foi? Mas tem canto que tá mais caro do que aqui. E é. Ah, aqui o sururu. Sururu, olha, sururuzinho. Fresquinho grande de quanto? R$50. Rapaz, esse tá grande, olha, mostra aqui o Elton. Olha, Fábio, que delícia. Olha, que delícia. Quanto? Isso com água de coco é delicioso, não é? É porque eu só tomo água de coco. Preço do camarão, mostra aqui o camarão. Vem cá, o camarão. Dona Rosângela, mostra. Mexe o camarão aí, dona Rosângela. Isso, olha. Olha que coisa linda, olha que delícia, gente. Deixa eu pegar. Quanto quilo do camarão, dona Rosa? Você pode esperar pegar uns 4 para pendurar? Oi? Pode esperar pegar uns 4 para pendurar. Pega, mostra aqui, a gente tá ao vivo. Pode mostrar, não. Isso, mostra. Mostra aqui ao vivo, fresquinho. Olha só que delícia, Fábio. Repara. Que camarão, barba roxa. Tudo olha, novinho. Tá, que delícia, olha. 45. Hã? Levando 2 quilos, sai 85. Oi. Economiza R$5. É bom demais. Esse aqui é o camarão também. Esse aqui é o quê? Boca mole. Olha o peixinho tratado. Tratado. A R$13. Mostra para as pessoas que estão em casa, dona Rosana. R$13. Quanto? R$13. Agora abra aí a barriga dele para mostrar que tá tratado. Mostra. Mostra aqui. Olha que delícia. Olha que delícia, minha gente. Aqui. Olha, isso no almoço fritinho. Com a batatinha, a macaxeira. Isso com água de coco, hein? Bom demais. Qual é? Uma aguinha de coco, Fábio. Delícia. Ok, dona Rosana. Muito obrigado. Vamos mostrar, porque além da dona Rosângela, Fábio, tem mais opções aqui. Eita, peixe grande, que lapa de peixe. Que peixe é esse aqui, mestre? Vem cá. Quero falar. Que peixe é esse aqui? Dourado. Quanto quilo dourado? Essa aí. Posso pegar aqui? Olha, Fábio. Olha a lapa do peixe, rapaz. Imagina isso na panela. Agora eu frito ele todinho assim. Será que tem panela para fritar esse tamanho? O peixe é peixe dourado. Vamos embora para cá. Vamos ouvir mais gente. Boa tarde, tudo bem? Tudo bom? Chegando, cá minha amiga, estamos ao vivo aqui no plantão, aproveitando aqui a Semana Santa e o Centro Pesqueiro para comprar o peixinho para sexta-feira, né?
Boa tarde. Boa tarde, com certeza. Qual o seu nome? Isabelle. Isabelle, sempre vem aqui, Isabelle? Sempre, gosto muito daqui, é tudo limpinho e organizado. Já tem algum peixe desse, da sua preferência? Não, eu vou hoje só de camarão. Camarão. É. Muito bem, tá bom, aproveita, viu? Qual o nome da senhora? É Cícera. Tá quanto o camarão, dona Cícera? O camarão tá de 60 e 40. 60, esse aqui é maiorzinho, né? Isso aqui é 60. É, e esse aqui é de 40. A pescada tá quanto? Não tenho mais não, a pescada terminou. Já acabou a pescada. Muito bem. Tá, olha, Fábio, são várias opções, vários preços, peixe fresquinho. Olha, peixe fresquinho no lugar certo. Centro Pesqueiro de Maceió, aqui no bairro do Jaraguá. Até você, hoje é terça-feira, mas dá tempo de você já garantir o seu peixe para sexta-feira da paixão, você comer ele ensopado ou frito, assistindo o Plantão Alagoas ao vivo com a gente. E sexta-feira, Fábio, eu vou vir mais uma vez, vou voltar aqui para o Centro Pesqueiro para mostrar a movimentação, porque tem gente que deixa para comprar no dia, né, na sexta-feira. A gente já está antecedendo aqui, já estamos indo nessa terça-feira, para você que está em casa, aproveitar que não comprou e vem para cá comprar no Centro Pesqueiro o seu peixe, o seu camarão, para aproveitar na sexta-feira. Eu volto com você aí no estúdio, Fábio Araújo.